Estação Turismo está no ar. Você vai conferir um tour por alguns lugares da cidade de Manaus, que prestigiam a fauna e flora amazônica. E nosso ponto de partida é o Zoológico do CIGS. Com as portas abertas para o público em geral, o Centro de Instrução de Guerra na Selva não conta com guias para os seus visitantes. Aqui, você fica livre para transitar por todo o espaço e contemplar os diversos exemplares da fauna amazônica. Porém, na nossa visita, contamos com a companhia da Tenente Sinandra e que nos forneceu importantes informações. O Centro de Instrução de Guerra na Selva foi estruturado aqui na Amazônia, em Manaus, em 1964. Em 1967, foi estruturado um pequeno zoológico, porque alguns animais eram utilizados para as instruções no curso de Guerra na Selva. O que aconteceu? Aqui em Manaus, se viu a necessidade de ter uma estrutura que abrigasse os animais. Com isso, o Coronel Jorge Teixeira teve a visão, né, e o Exército também, de fazer o quê? A estruturação de um zoológico. O zoológico tem a finalidade de quê? Manter um acervo vivo, faunístico, da fauna, no caso, amazônica. Tem a questão de trabalho de educação ambiental, tá? Recreação e lazer. E pesquisa científica. Aqui é o segundo lugar mais visitado de Manaus. Tem uma média de 150 animais distribuídos em 52 espécies que foram trazidos por algum motivo, ou foram abandonados, ou foram machucados, e aqui eles são tratados. O zoológico possui médicos veterinários, biólogos, todos militares, totalmente cuidado pelas Forças Armadas do Exército Brasileiro. Temos uma grande quantidade de animais, desde primatas, uma ilha de primatas, de macacos. Temos gavião real, que é a maior ave de rapina ameaçada de extinção. Temos as araras, arara canga, arara canidé, que seria arara azul, arara vermelha. Temos a onça pintada, que é a preta, que tem uma variação genética, que é a onça preta. Temos a onça suçuarana, que é a onça vermelha. O saoim de coleira, que é um animal ameaçado de extinção, é um animal extremamente endêmico da Amazônia, na verdade. Só se encontra aqui ameaçado de extinção. O zoológico, ele recebe, em média, de 200 mil visitantes ao ano, desde crianças, escolas, adolescentes, instituições. Participa de projetos de conservação, pesquisa, parceria com universidades estaduais e particulares, através de incentivo à pesquisa. É o único zoológico militar do Brasil e da América do Sul. A princípio não se sabe também se encontra-se outro zoológico militar, ele praticamente mantido pelas Forças Armadas, pelo Exército Brasileiro, né, com uma equipe técnica multidisciplinar de tratadores, biólogos, médicos veterinários, além de apoio de pesquisadores externos de universidades federais, como o FAM, Universidade Estadual do Amazonas, o INPA, Instituto Nacional de Pesquisas Amazônicos, o CETAS. Então aqui toda uma equipe de pessoas que trabalham em prol dessa questão de conservação e preservação da fauna amazônica. No nosso percurso, também encontramos olhares curiosos de pessoas de diversos lugares do Brasil e do mundo, todos fascinados com a beleza da fauna amazônica. Gostei muito das atrações, dos animais que tem aqui.
a organização, a limpeza do zoológico. Então, de parabéns. As atrações que eu mais gostei de ver aqui foram as onças, né? Que não é todo zoológico que tem um animal desse. Muito, muito bacana, muito bonito. Cada vez que vem parentes aqui em Manaus, aqui é meu ponto preferido aqui no SIGS. Aí eu sou o guia deles, eu trago todos aqui para ver essa diversidade de animais que temos aqui na Amazônia. Aqui. E eu fico feliz de ter minha família junto comigo, aqui nesse espaço onde a gente pode conviver em o meio com o ambiente, ver os animais. Aqui em Manaus, convido toda a população do Brasil que possa vir conhecer Manaus, o lugar preferido onde pode ver todos os animais é aqui mesmo, no SIGS. Hi, my name is Bo. I'm from China, and this is my first time in Brazil. It's very exciting and very fantastic, and I've been enjoying my whole trip here for almost 2 weeks. And it's also my first time in the Amazon, and I completely love it. Manaus is a city much bigger and much more interesting than I expected. Before I came here, I thought Manaus was a tiny little town, you know. I came here, wow, it's huge, and there's so much to see, the Opera House, the zoo. That's definitely worth seeing, and I would recommend that to anyone else. O Zoológico do SIGS fica aberto de segunda a domingo, das 9 da manhã às 5 horas da tarde, de segunda a sexta, e sábado e domingo fica até às 18 horas. Gostaria de convidá-los para conhecer o Zoológico do Centro de Instrução de Guerra na Selva, o SIGS. Venha para Amazonas, venha para Manaus, venha conhecer essa beleza, essa grande riqueza que é a Amazônia. Nosso tour ainda não chegou ao fim. No próximo bloco, temos muito mais estação para você. Mas antes, fique com essa dica. A dica da temporada é fazer um cruzeiro da Royal Caribbean. A Royal Caribbean, neste ano, está vindo com mais uma novidade, mais um navio à sua disposição, que é o Quantum of the Seas. É um grande diferencial porque ele vai sair agora de Nova York, do porto de New Jersey. Então, essa opção de você sair de Nova York casa perfeitamente com a opção de você curtir um pouco de Nova York e depois ir passear no Quantum of the Seas, um navio extremamente moderno, inclusive com cabines, com varandas virtuais. Uma grande inovação da Royal Caribbean. Além disso, existem os cruzeiros com saídas de San Juan, do Panamá, navio Allure of the Seas. Ele vai fazer agora a temporada para o verão europeu. Muito especial, e para os amantes dos cruzeiros é essa grande dica.